Olá, pessoal! Olá! Então, hoje eu vou dar uma dica legal para vocês. Não é uma aula assim, passo a passo, porque é muito fácil de fazer. Eu creio que todo mundo que mora em chácara, que tem acesso a mato, vai conseguir galhinhos. Eu falo que os galhos melhores são de goiaba, galhos de amora, né? Que são os galhos, uma madeira mais firme, que elas não apodrecem fácil. E vocês vão cortar os galhos, né? E acertar todos no mesmo tamanho, descascar os galhinhos. E vamos montar uma fogueirinha que serve como abajur. Ela está ligada aqui à luz, ó, que dá para vocês ver. Tem uma lâmpada dentro. Tá? Isso aqui pode virar, não tem problema, porque é toda colada, ok, pessoal? E é muito fácil, então por isso que eu não estou dando passo a passo disso aqui, né? Que dá para todo mundo fazer, né, em casa, ok? Então a dica é, vocês cortam um papelão quadrado, né? No tamanho que vocês vão fazer a sua fogueirinha, duplo, né? 2 vezes, forra com a fibra de bananeira. Trabalha bem trabalhado ela, para ficar bem firme. Faz um buraco no meio do papelão, é onde que você vai encaixar o seu bocal, né? E vai usar essas lâmpadas pequenininha, que a da fogueira eu coloco vermelha. Bem no centro da fogueira, e os gravetos, né, os pauzinhos que eu falo, os do meio são todos soltos, ó. Vocês podem notar que eu tô tirando aqui para vocês verem. Então, vocês colocam, que é para dar acesso à limpeza da nossa fogueira. Então, essa parte que está aqui no meio, ela está toda solta. Só que antes de tudo, vocês colam essas partes com a cola Cascorez, tá? Sem diluir na água, porque senão ela fica fraca e não vai colar. Vai passando um por cima do outro, né? E deixa secar por um dia, né? Porque a cola agora no frio demora um pouquinho. Depois você vem com a cola Cascorez e álcool e passa em toda a sua fogueira, tá? E nos gravetinhos também. É um trabalho assim meio demoradinho, porque é caprichoso. Você tem que raspar todos esses pauzinhos e colocar, né, passar cola nele inteiro, olha, para ficar bem firme e não apodrecer. E aqui nós temos uma fogueirinha, tá? Que para quem curte bruxas, para quem gosta das bruxas, como eu faço bruxa, e também vou dar aulas de bruxas para as pessoas que gostam, que são todas feitas na mão, as carinhas delas. Então, quem gosta de bruxa vão amar as minhas aulas. E serve para você fazer, colocar um caldeirãozinho, uma bruxa do lado, e serve também para abajur, né? Então, tá aqui a nossa fogueira, ó, com a lâmpada acesa dentro, para vocês verem. Eu espero que vocês gostem, né? Dessa dica maravilhosa que eu estou dando para vocês aqui, porque fica uma fogueirinha linda. Ó. Tá vendo, pessoal? Uma graça. Então, ela não quebra fácil de jeito nenhum, porque ela é bem colada, tá bom? E outra dica, com a fogueira, você pode estar aumentando ela, em vez de você colocar luz para virar uma fogueirinha, você transforma ela também em um vaso, ok? Vocês não colocam os gravetos no meio e aplicam uma planta bonita aqui dentro, sem luz, né, para ficar um aparador. Muito bonito. É uma dica maravilhosa. Ok, pessoal? Se vocês gostarem, curte, compartilham, passa para os amigos, porque ela é linda. Eu amo fazer fogueira. E dessa fogueira, você faz ela pequenina até o tamanho grande. Se você quiser uma fogueira bem bonita para colocar na sua sala, no canto, não precisa ela ser gorda, assim, larga. Você pode estar fazendo uma fogueira fina, de 1 metro, 1,5 metros, e ela vai ficar maravilhosa no canto da sua sala como um grande abajur.
Em breve eu vou estar fazendo uma para vocês verem, porque eu estou montando a minha sala e o meu ateliê vai ficar bem melhor, tá? E vocês vão ver uma fogueira grande no canto da sala, perto de uma árvore que eu vou levantar do chão até o teto. Ok, pessoal? Beijo, beijos, fica com Deus, que Deus abençoe, que nos dê bastante criatividade para que nós podemos fazer várias e várias artes, tá bom? Nessa quarentena que já acabou, mas e não só na quarentena, mas como sempre, nós tirar um tempinho para nós fazer as nossas artes, porque faz muito bem para nossa cabeça, tá bom? Beijo, fica com Deus todos.